A primeira pergunta do João Vitor, da Nova Rádio Jovem. Renato, o CRB conseguiu uma sequência de três vitórias seguidas e, por ter um jogo a menos, com mais um resultado positivo, o time pode chegar à parte de cima da tabela. O quão importante foi a chegada do professor Daniel para a evolução da equipe? Boa tarde, João Vitor. A gente sabe que a gente vinha de uns resultados negativos, né? Resultado que a gente tinha ciência de que não era ideal para a nossa equipe, para o nosso elenco. E creio que com a chegada do professor Daniel, ele alterou algumas coisas e graças a Deus deu certo. Então é continuar esse foco aí. Agora estamos. Temos um tempo para trabalhar ainda, para ele colocar mais ainda a questão tática, a questão, enfim, que ele acha que vai melhorar cada vez mais nossa equipe. Então, temos uma semana importante de trabalho e creio que a tendência agora é só melhorar. A pergunta do Luciano Rocha, do Esquadrão 89. Renato, era necessária a mudança no comando técnico para o time, para que o time voltasse a vencer na competição? Cara, essa relação, essa questão aí de mudança aí, eu acho que isso aí mais a diretoria que poderia informar para você, né? Como houve a mudança, então, no caso eles acharam que seria melhor, então eles tomaram essa decisão. Mas a gente sabia também que a gente tinha capacidade de fazer uma Série B boa, de começar bem. Infelizmente, viemos de vários resultados que a gente não esperava, talvez, não sei, por conta de muitos jogos um em cima do outro. A gente já viu na sequência do Alagoano, Copa do Nordeste, enfim, não sei se realmente foi isso que nos prejudicou no começo, mas mudou. O professor Daniel agora trabalhar, se apegar cada vez mais ao elenco, né? Creio que ele tem uma visão totalmente diferente do que era do professor Humberto. E a gente vai ter que se adaptar o mais rápido possível para poder continuar nessa sequência que a gente conseguiu com o Daniel. A pergunta do Marcelo Rocha, do Timaço da Gazeta. Renato, o próximo jogo contra o Ituano, ele veio para 7 horas da noite. Você que já está com moral com a equipe, chama o torcedor para esse jogo? Eu acho que a torcida sabe da importância dela. A torcida é muito fundamental quando enche o Rei Pelé, quando nos apoia do começo ao fim. E eu tenho certeza que com essa mudança, eu tenho certeza que eles vão comparecer. É um horário melhor, 21h30 é até ruim para a gente ficar 2 dias praticamente inteiro concentrado dentro do hotel. Isso é um pouco desgastante, mas como foi o antecipado do jogo, convidar a nossa torcida aí para comparecer, para nos empurrar do começo ao fim. E se Deus quiser, a gente conseguir mais uma vitória importante. A pergunta do Matheus Felipe, da Rádio Clube Recantos. Renato, fala por favor da importância da atuação diante do Ceará e como essa vitória trouxe ânimo para a continuidade da competição. Parabéns pelos dois gols. Obrigado, Felipe. Matheus. Obrigado, Matheus. A gente sabia que seria um jogo difícil lá. É muito difícil jogar contra o Ceará. Eu já joguei lá, sei como que é. Nós fomos com uma estratégia para jogar que o professor Daniel nos colocou e graças a Deus a gente conseguiu fazer esse jogo da forma que ele pôs em prática para nós. Jogo difícil. Graças a Deus a gente conseguiu essa vitória. E nos dá assim um ânimo para poder retomar o caminho das vitórias. A pergunta do Bruno Protásio, da Rádio Pajuçara. Renato, o ataque do CRB ficou bem desfalcado nos últimos jogos, mas você e o Romo fizeram uma dupla muito boa, inclusive com os dois voltando a marcar gols e tendo várias oportunidades. O entrosamento da época do Avaí ajuda no entendimento entre vocês e o campo? Boa tarde, Bruno. Creio que ajuda sim. Já trabalhei com o Rômulo dos 5 anos que eu fiquei no Havaí, acho que 4 anos. Trabalhei com ele, 1 ano ele foi para a Arábia, né? Eu acho que isso é fundamental sim. A gente tem um certo entrosamento já de muitos anos. Isso ajuda bastante dentro de campo. Espero que nós consigamos continuar essa sequência, porque ainda falta muito jogo na Série B. Em relação ao ataque, a gente sabe que tem muitos jogadores nossos que vai nos ajudar muito também, que tá voltando de lesão, outros ainda não agora, né? Mas
que vai ser fundamental a volta deles para acrescentar ainda mais. A última pergunta é da Laura Souza, da TV Gazeta. Renato, como a sequência de vitórias melhorou a confiança e o emocional da equipe? E o que o técnico Daniel Paulista tem passado para vocês que fomenta essa confiança dentro de campo? A sequência ajuda, né? O elenco, a voltar a confiança. O Daniel teve pouco tempo para trabalhar, porém já conseguiu colocar algumas coisas que ele acha fundamental, mudar um pouco do esquema, e graças a Deus deu certo. Vai ter mais tempo essa semana para poder trabalhar, para poder colocar ainda mais para nós o que ele acha de positivo, e para a gente continuar fazendo essas vitórias e, se Deus quiser, subir cada vez mais na tabela.